Não minta pro povo. Aqui é basicamente furto e roubo individual, porque se for formação de quadrilha já tem outros agravantes no Código Penal, não no APJ3, e ao mesmo tempo a expressão reiterada não contempla nenhuma lógica do Código Penal, mesmo do ordenamento jurídico brasileiro. Portanto, a gente faz esse destaque. Se tivesse tido um debate razoável, coisa que não se conseguiu pela intransigência e incapacidade, né, do relator, Capacidade é o que nós vemos que falta no pessoal, sobretudo na deputada que veio me atacar. Ela falou de formação de quadrilha, crime de formação de quadrilha nem existe mais. Corte rápido. Faca. É Tramontina. Que existe a associação criminosa. Mas a gente já está acostumado já com os ataques de pessoas que não têm a capacidade de trazer esse debate. A questão da palavra reiterada, isso é uma... não é uma invenção nossa, não há nenhuma subjetividade, até porque todos os tribunais utilizam esse termo. Isso já está no nosso ordenamento jurídico, a nossa legislação penal, caso ela também estudasse um pouquinho a nossa legislação penal... Corte rápido. Faca. É Tramontina. Saberia que já vem com esses termos há muito tempo. Diversos dos nossos... diplomas legais, tanto a Lei 11.343, não sei se ela sabe qual é. Corte rápido. Faca. É Tramontina. Legislação de drogas, o nosso Código Penal, todos falam de condutas habituais e reiteradas.